E aí, galera, tudo bem? Sejam todos bem-vindos. Estamos aí junto aí, mais um aulão aqui, focados aí no concurso do BRB. Galera que não me conhece, sou o professor Rodrigo Renault, professor de Administração Geral e Pública. Dá um grande abraço aí pra galera que já tá no chat aí, me seguindo, né? Vamos juntos, segundou, né? Deixa eu abrir o chat aqui para ver a galera geral aqui. Tudo bom, Carla? Tudo bom, Caroline? Ajudando a galera aí. Lá de São Paulo, imagino, tudo bom, pessoal? Sejam todos muito bem-vindos. Tem um tempo que eu não apareço aqui no Chaté, já tava com saudade de vocês. E é isso aí, vamos lá, vamos fazer a primeira de duas aulas aqui da nossa preparação, da nossa matéria, na verdade, né? É, em geral, vocês estão tendo várias outras aulas aí, mas da nossa matéria serão duas aulas hoje e semana que vem. Tudo bom, Conceição? Como é que tá? Boa noite aí para você. E eu resolvi quebrar o conteúdo, digamos assim, para a gente razoavelmente conseguir ver todos os tópicos, se Deus quiser, nessas duas aulas. Tudo bom, Maria José? Como é que você tá? Boa noite. Boa noite, Jander Nunes. Boa noite, galera. Então, hoje a gente vai ver dois tópicos importantes. Um é gestão de processos e o outro é compliance, tá? Karine perguntando aí, sabe como pedir isenção? Não sei de quem tem Cade Único. Normalmente tem lá no edital, Karine, o passo a passo aí do que você precisa fazer. Tudo bom? Euclides SG, boa noite. Pessoal, vamos lá. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou trabalhar aqui dois tópicos aqui para vocês, tá? Vou fazer o que eu costumo fazer aqui dentro. Fazer uma parte de gestão de processos, faço um intervalinho para a galera tomar aquele café, dar aquela relaxada e a gente volta com a parte de compliance, tá? Mande aí para vocês, para a gente aí, me diga aí, diga assim, quanto tempo vocês estão estudando para concurso, de onde vocês estão falando, imagino que o grosso da galera é aqui de Brasília mesmo. Tudo bom, Franklin Barros? Já vamos começar aqui. E lembrando que eu botei o material da aula lá no meu canal do Telegram, Administração com Renault. É só me seguir lá, quem não tem Telegram, vou pedir para Caroline pegar o arquivo aí, jogar no chat. Se ela puder pegar o link aí e disponibilizar para a galera que não tem o Telegram, mas se você tem o Telegram, me segue lá, Administração com Renault. Tudo bom, galera? Então é isso aí. Caroline aí, boa noite para a galera que está chegando aí, pessoal que está estudando aí para o BRB. Pô, super oportunidade, né, galera? Oportunidade muito bacana. É um banco muito bacana. Galera que trabalha aqui em Brasília, com certeza já conhece, né? Então, assim, um banco tradicional, eu que já fui servidor do GDF também, fui cliente do BRB e com certeza é uma oportunidade muito interessante para vocês que estão aí voltados aí para pegar esse objetivo. É isso aí, galera, sem muito enrolation, né? A Carolina já pedindo like aí, né? Galera pedindo like. Franklin dizendo que tá aqui estudando há 2 anos já. Que bacana, Franklin. Imagino que tu já esteja competitivo aí. Se Deus quiser, vai dar certo dessa vez aí, cara. Vamos lá, galera. Vamos que vamos, né? Eu vou fazer o seguinte: vou só tomar uma aguinha aqui e a gente já dá o start aí nessa aula. Vamos cair dentro aí dessa matéria. Vamos que vamos, olha lá. Conceição estudando para o Banco do Brasil, TJDFT e IBGE. Carla Vasconcelos está em Brasília também. Olha que bacana. Show de bola, estou em Brasília também, moro aqui. Há 12 anos que eu moro em Brasília, mais um dos adotados aí pela capital. Gosto muito de morar aqui também. Amém aí, Franklin Barros. Vai dar certo, irmão. Confia que vai dar certo. Vamos que vamos, né? Eu vou. Deixa eu ver se tá tudo certo aqui. Perará, pupupum, tranquilo. Vamos lá, belezinha. Eu vou fazer o seguinte: eu vou jogar aqui a vinhetinha e eu já vou começar o primeiro tópico, né? Vamos lá, peraí, pupum. Vamos lá. Gestão por processos. É isso aí. A Conceição dizendo que já foi cliente do BRB. Eu também já fui. Na época, hoje não é mais assim, mas na época que eu era servidor do GDF, para você receber o salário, você era obrigado a ser cliente do BRB. Depois passaram aquela lei, né? Aonde você não precisa mais ser cliente do banco. Mas isso vale para o governo federal, outros governos estaduais, da mesma forma, né? Você pode escolher o banco que você quiser receber, mas naquela época era obrigatório. Então era cliente do BRB. E hoje aqui em Brasília tem a metade da galera aqui de Brasília torce pelo Flamengo. A galera do Flamengo em geral é cliente também, só para ter o cartãozinho lá, para
com o símbolo do Flamengo. Vamos que vamos, Carla. Vamos lá, começar a aulinha aqui. Vou jogar a vinhetinha e a gente já vem. Olá, pessoal, tudo bem? Vamos dar uma olhada aqui no conceito de gestão por processo aqui. O que é um processo, na verdade, né? Deixa eu me tirar aqui da tela. Beleza. Pessoal, um processo é uma série de atividades estruturadas para produzir um bem ou um serviço. O que é exatamente isso? Vamos lá. É um fluxo de trabalho que praticamente todas as organizações, sejam elas privadas ou públicas, têm para entregar valor para o seu cliente. Então vamos imaginar que você vende pizza. Você tem um restaurante de pizzas. Existe um processo desde que o cliente entra no teu restaurante até a pizza chegar quentinha na mesa dele e, digo mais, até ele pagar, receber a nota fiscal, aquela coisa toda. Ou seja, existe já um passo a passo, digamos assim, uma série de atividades que precisam acontecer para aquela pizza chegar na mesa dele. Ele vai te fazer o pedido. Eu estou te falando aqui sem ter nunca trabalhado numa pizzaria, mas vamos lá, vamos imaginar aqui. Ele vai entregar o pedido para o garçom chega e entrega aquele pedido pro pizzaiolo, né? O cara que vai fazer a pizza, o cara vai lá, pega a massa, amassa a massa, faz aquela palhaçada toda, estica a massa. Cada coisa dessa é uma atividade, concorda? É uma parte desse processo. Bota o molho, bota o queijo, bota o ingrediente, bota ela tanto tempo ali para assar, tira a pizza e tal. Ou seja, existe uma série de tarefas, de atividades ali para aquela tua pizza tá prontinha. Tá, obviamente que eu tô usando um caso bem basicão, digamos assim, né? Bem básico. Mas processo de trabalho é assim que funciona. Ou seja, é uma série de atividades que uma depende da outra. Ou seja, não adianta, por exemplo, eu amassar muito bem a massa e eu esquecer de botar ali o queijo. Vai ficar uma porcaria. Ou se o queijo for de má qualidade. Ou seja, uma depende da outra para que no fim dessa série de atividades, você tem aquele produto, aquele serviço que o teu cliente espera que ele vai ficar satisfeito, tá? Então, me tirando aqui da tela, você tem, então, um fluxo de trabalho aonde... Vou botar a canetinha aqui, peraí. Um fluxo de trabalho onde você tem diversos inputs, ou seja, entradas, materiais, informação, equipamentos que vão ser trabalhados para agregar valor a quem? Agregar valor ao cliente. Seja ele interno ou externo. Aí você vai perguntar, mas como assim cliente interno, Renan? O que é isso aí? Pessoal, cliente interno é aquele cliente que é dentro da tua organização. Muitas vezes o teu processo de trabalho não vai ser entregue, não vai chegar diretamente ao teu cliente final. Vai, por exemplo, para um outro setor. Vai ser entregue para uma outra área da organização que precisa daquele teu trabalho, precisa daquele teu processo funcionar para ele fazer o trabalho dele. Isso é o que a gente chama de cliente interno, tá? Ou seja, mas não deixa de ser o teu cliente, quem você tem que deixar satisfeito, tá? Então vamos lá. Tocando o barco, basicamente quando a gente olha para um processo, então, você tem várias entradas aqui, várias demandas, né? Ou seja, existe alguém, por exemplo, no caso do caso que a gente falou aqui, uma pizzaria, o cara tem vontade de comer uma pizza, né? Ele chega ali e te espera, eu quero uma pizza portuguesa. Você vai entrar com vários materiais ali, com o trabalho do pizzaiolo, vão ter várias atividades acontecendo ali para que aquela pizza saia, que é o que a gente chama do output, né? Input in, entrando, out saindo, né? O que que vai sair para o cara? No caso, a pizza, né? Então entra aqui farinha, vai entrar o queijo, vai entrar aqui o molho de tomate, ops, volta de out. 2-0 aqui a canetinha, aqui o tomate, e vai sair aqui a pizza pronta. Perfeito? Show de bola, né? Então vamos tocando aqui, vamos ver um caso bem
digamos assim, semelhante, né? Para você entender como é que funciona isso. Um processo, por exemplo, de você entrar numa sapataria e pedir um sapato, né? O que que vai acontecer? Você entra, olha a primeira atividade aqui, o vendedor inicia o atendimento do cliente. Entra você na loja de tênis, ali na sapataria, e o cara: doutor, o que que o senhor está procurando? Já sabe o que que quer? Qual é o seu sapato? Qual é o seu número? Aquela história toda. Aí você vira e fala: não, eu quero o Nike, deixa eu botar pequenininho, eu quero aquele Nike ali, 41. Aí o que que ele vai fazer? Normalmente, se a sapataria é grande, ele vai ali e pede pro estoquista que está ali em cima da loja: ó, eu preciso do Nike vermelho, modelo tal, 41, né? O estoquista vai procurar esse tênis e vai entregar esse par pro teu vendedor. O vendedor vai e te ajuda ali, né? Ó, tá aqui o sapato, só que ajuda, aquela história toda. Você gostou do sapato, o vendedor te encaminha ao caixa para pagar, né? O caixa vai te perguntar: doutor, é crédito, é Pix, é isso, é aquilo, é dinheiro, né? Você vai pagar, ele processa o teu pagamento e, por fim, o vendedor embala aquele pacote ali, te entrega, te dá o ok ali na saída da loja. Repara que tem várias atividades aqui, várias tarefas, né? Vários passos até você sair com o teu sapato, com o teu tênis da loja, tá? Isso é o que a gente chama de processo, tá? Isso é o que a gente chama de uma série encadeada ali, relacionada, uma interdependente, uma depende da outra, até entregar valor, que é você sair com aquele sapato ali satisfeito, bonitão, tá? Show de bola, vamos tocando o barco aqui. Então, no caso, deixa eu me tirar fora aqui, as atividades então estão interligadas, significa que uma não faz sentido sem a outra, né? Se eu não pedir aquele tênis Nike vermelho 41, o vendedor não vai pedir esse sapato para o estoquista, e nem faz sentido ele separar um sapato que ninguém pediu. Ou seja, essas atividades estão interligadas. Não adianta uma ser muito bem feita se a outra pisar na bola, né? Ou seja, não vai entregar valor para o cliente. E o foco, quando a gente está fazendo gestão por processo, é sempre o quê? Na necessidade, no desejo do cliente. Não adianta um negócio ser fantástico se não é, se não é aquilo que o cliente estava esperando, se não está entregando o que ele estava imaginando você entregar para ele. Ah, eu queria comer uma pizza de portuguesa. Me entregaram uma pizza de alite. Detesto alite. Eu vou ficar satisfeito? Não vou ficar satisfeito. Ah, eu gosto de pizza grossa. Cheguei lá, pedi a pizza grossa, veio a pizza fina. Não vou ficar satisfeito. Ah, mas aquela é muito boa, não interessa. Mas não é o desejo daquele teu cliente, tá? Então, quando a gente fala de gestão por processos, lembra sempre disso. O importante é entregar valor pro cliente, tá? Quando a gente está falando aqui gestão por processo, daqui a pouco a gente vai ver a diferença de uma coisa para outra, tá? Mas basicamente, quando a gente fala gestão por processos, é uma maneira de você gerenciar a empresa tendo esses principais processos como centro, como eixo, digamos assim, tá? E para isso, você tem uma outra maneira de gerenciar a empresa. Normalmente, você tenta reduzir ao máximo ali, derrubar as barreiras internas, ou seja, colocar todo mundo conversando, todo mundo interagindo ali dentro dos órgãos, né? Um órgão com o outro. Tendo maior interação entre as áreas, as pessoas se conversando, trocando informação, além de fornecedores e clientes, ou seja, não só dentro da organização, mas entre os teus parceiros, conversando com o teu cliente e tendo uma visão de todo da empresa, buscando um melhor resultado. Então vamos ver qual é a diferença então entre gestão de processos e gestão por processo. Aqui eu já faço um alerta, que é o seguinte: essa é a visão ideal, mas nem sempre o carinha lá da banca ele vai cobrar, digamos assim, dessa forma. O que que eu estou querendo dizer? Existem autores que não diferenciam gestão de processo por gestão por processo. Então, se a banca vier trazendo ali e não fizer essa comparação, a diferença de gestão de processo por gestão por processo,
pelo amor de Deus, não vai ficar catando pelo em ovo e virar, não, isso aqui o cara, ele usou o termo errado, pelo amor de Deus. Aqui é só para questões que vão te perguntar a diferença entre gestão de processo e gestão por processo. Show? Vamos voltar aqui. O que é a gestão de processo? Gestão de processo é quando a gente está preocupado em melhorar um processo específico. Lembra do processo da pizza? Então vamos imaginar que eu tenho uma pizzaria e a minha pizza está demorando. Ou está chegando fria para o cliente, seja lá o que for, tá? Uma gestão de processo significa eu olhar, pô, o que não está funcionando aqui? Será que o pizzaiolo está demorando demais? Será que o garçom está demorando para entregar o pedido? Ou seja lá o que for, tá? Será que a pizza fica pronta e o garçom não entrega? Então eu vou analisar aquele processo específico para tentar, olha, isso é que está acontecendo, vou melhorar para o meu produto chegar quentinho ali, beleza, resolveu aquele problema. Quando eu estou falando gestão por processos, repara, gestão de é um processo específico. Gestão por processo é o que eu tinha acabado de falar. É uma gestão voltada para você pensar a empresa de forma diferente, né? Uma outra maneira de você gerenciar aquela empresa. Ao invés de estar preocupado com aquela visão tradicional, olhando para os departamentos, o que a gente chama de visão verticalizada, tá? Preocupado ali, cada um com a sua caixinha, eu estou preocupado com o quê? Vamos imaginar que isso é empresa, eu estou preocupado com os fluxos de processo. É o que a gente chama de visão horizontalizada, tá? Ou seja, uma visão mais voltada para como está acontecendo esse processo dentro da organização, do que ficar preocupado cada gerente, cada diretor, só com aquele seu departamento, só com aquele seu... com a sua gerência e coisas do tipo, tá? Então, assim, na gestão por processos, a gente não fica mais focado na necessidade de cada departamento, mas no como eles estão interdependentes. Ou seja, olha, área de finanças e área de vendas, por exemplo, que em geral tem sempre conflito nas organizações. Eu não me interessa aqui quem está certo, quem está errado, essas picuinhas entre vocês. Eu quero que vocês conversem para que o cliente seja melhor atendido. Ou seja, o foco deixa de ser ali nas necessidades internas e na gestão interna de cada área para ser o seguinte, olha, como essas áreas têm que trabalhar para o processo chegar da melhor maneira possível para o cliente, tá? É isso. Por isso que a gente chama de visão horizontalizada, por quê? Porque não está preocupada com as caixinhas, com as gerências, com os departamentos, está preocupada com o fluxo de trabalho, tá? Tocando o barco aqui, vamos falar sobre a gestão funcional, gestão por processo. Algumas questões vêm cobrando isso. O que é gestão funcional? A gente poderia chamar aqui de gestão tradicional. Ou seja, essa gestão verticalizada, focada na hierarquia, né? Focada nos departamentos, né? Cada um ali preocupado com os seus problemas, né? Isso é muito normal a gente ver no setor público, né? Você tem essa visão verticalizada por quê? Porque vocêzinho que está aqui, ó, nessa coordenação aqui, ó, deixa eu botar de outra cor aqui. Coordenação aqui verdinha aqui. Vou botar essa coordenação verdinha aqui. Você só fala com o seu chefe. Você só fala aqui, ó. Você não fala com o coleguinha do outro setor, ou fala muito pouco. Não tem muito isso. Ou seja, a visão é verticalizada porque o fluxo de comunicação e de decisão é de cima para baixo e de baixo para cima, tá? Opa! De baixo para cima. Quando a gente fala de visão horizontalizada, significa que, como eu falei, o importante é o quê? Vou botar aqui de vermelhinho agora. O importante são esses processos que estão acontecendo aqui entre as áreas, tá? Esse é o foco. A visão é horizontal e não vertical, tá? Então vamos lá, visão verticalizada aqui na gestão funcional ou gestão tradicional, e visão horizontal ou horizontalizada.
Fica ligado porque isso cai bastante, essa ideia de visão verticalizada, gestão verticalizada ou gestão horizontalizada. Quando for gestão horizontal, visão horizontal, a gente está falando de gestão por processos. Quando for verticalizada, é a visão tradicional, é a visão antiga, tá? Aqui, os departamentos trabalham isolados uns dos outros. Ou seja, é cada departamento preocupado com o seu, né? Cada um brigando ali pelos seus objetivos específicos. Cada um preocupado com as suas necessidades, tá? E dane-se o outro, e dane-se a empresa como um todo, e dane-se o cliente. Então, por exemplo, se eu estou na área financeira e eu quero economizar a qualquer custo, isso significa que, às vezes, a outra área vai sofrer e, às vezes, o cliente não vai ter o melhor serviço, melhor entrega. Então, na gestão tradicional, muitas vezes, os departamentos ficam voltados para dentro, para os seus problemas, para as suas necessidades. Com isso, naturalmente, a coordenação é difícil, né? Quando cada um só se preocupa com si mesmo, é difícil você fazer essa coordenação entre todas essas áreas. Estão voltadas para dentro, ou seja, preocupado com seus próprios problemas internos, tá? No caso da gestão por processos, existe uma maior integração, né? Pelo próprio situação que a gente falou aqui. Se eu tenho que eu estar preocupado ali com o outro órgão, como é que ele vai receber meu trabalho, como é que o processo vai chegar lá na frente, obviamente vai ter muito mais conversa, vai ter muito mais acerto, reunião, olha, como é que eu posso te ajudar, o que você está precisando, olha, isso aqui eu preciso que você me entregue mais rápido, coisas do tipo, né? Coordenação fica mais fácil e o foco fica realmente no cliente, nas suas necessidades e como satisfazê-los, tá? Vamos lá. De acordo com o Gonçalves, um dos principais autores da área, do tópico, quais são as principais mudanças que a gente precisa ter para que você mude dessa gestão tradicional, a gestão funcional, para uma gestão por processos? Primeiro, definir responsabilidade por um andamento dos processos, ou seja, quem é responsável por aquele processo funcionar, né? Minimizar essas transferências internas, ou seja, melhorar o fluxo, né, tanto de informação quanto de material entre os setores, maximizar o agrupamento de atividades conexas, ou seja, sempre que possível, se aquelas atividades, uma tem relação com a outra, você está com elas ali próximas, né? E com isso diminuir gasto de tempo e gasto de energia. Show de bola, faz sentido, né? Continuando aqui, quais seriam então as diferenças em vários aspectos das organizações, né? Então, por exemplo, alocação de pessoas, né? Como é que eu vou alocar pessoas? Na gestão funcional, eu vou juntar todo mundo de acordo com a área funcional. O que é isso, Rodrigo? Ah, o pessoal de RH, todo mundo trabalha junto na área de RH, o cara de finanças está todo mundo trabalhando junto, o cara de, digamos assim, de logística, todo mundo trabalha no mesmo setor. No caso da gestão por processo, essas pessoas estão misturadas, né? Você tem os times de processos com gente de diferentes perfis e diferentes habilidades. Autonomia operacional. Aqui na gestão funcional tem rígida supervisão hierárquica. Já na gestão por processos eu tenho mais autonomia, né? Ou seja, fortalece a individualidade dando autoridade para a tomada de decisão. Eu dou mais autonomia para a equipe. Avaliação de desempenho. Na gestão funcional, preocupada com desempenho individual. No caso do processo, preocupado com o resultado do processo de negócio. Cadeia de comando, forte supervisão, hierarquia. No caso da gestão por processo, fundamentada ali na negociação e na colaboração. Capacitação dos indivíduos, como eles são treinados, né? Voltados para a especialização, para a função ali que eles estão desempenhando. No caso, gestão por processos, preocupado ali com a multifuncionalidade, ou seja, o sujeito vai desempenhar várias funções e não uma só. Escala de valores, metas exclusivas das áreas geram desconfiança, ou seja, você só vai ser avaliado pelo resultado do seu setor, você tem mais competição entre os setores, né? No caso, gestão por processos,
você tem mais comunicação e transparência e gera maior colaboração, né? Vamos lá, estrutura. Gestão funcional, vertical, a gente já falou sobre isso, não vou entrar muito em detalhe. Mais verticalizada, gestão por processo é mais horizontalizada. Medida de desempenho, voltada para a área funcional, né? E na outra, voltada com a visão integrada do processo, né? Natureza do trabalho repetitivo, mecânico, mecanicista e, no caso da gestão por processos, mais diversificado. Organização do trabalho voltado para a área funcional, mais linear e, na gestão por processo, multifuncional. Relacionamento externo, aqui voltado muito para dentro, né, no âmbito interno e, no caso da gestão por processos, um processo mais colaborativo, mais parcerias. E, por fim, utilização da tecnologia, preocupada com as áreas funcionais aqui na gestão funcional, e você tem aqui maior integração e orquestração na gestão por processos. Vamos ver como isso já foi cobrado em prova. Pode-se considerar como processo organizacional o conjunto de atividades, mesmo que não relacionadas entre si, que transformam insumos em produtos ou serviços saídas que têm valor para um grupo específico de clientes. Pessoal, a frase tá bonitinha, né? Só tem uma pegadinha aqui, você tem uma pisada de bola aqui que torna essa questão errada, que é esse mesmo que não relacionadas entre si, né? Ou seja, a frase estaria correta se falasse, olha, processo organizacional, o conjunto de atividades relacionadas entre si que transformam insumos em produtos ou serviços que têm valor para um cliente. Beleza, estaria certo. Só que existe relação, tem que ter relação, né? Então aqui, questão errada. Vamos lá, próxima. Determinada organização adotou uma nova perspectiva de gestão, assumindo o gerenciamento de processos de negócio, ou BPM. Assim é possível inferir que ela... Então vamos lá. BPM nada mais é ou Business Process Management ou gerenciamento de processos de negócio. Ou seja, BPM é a sigla em inglês de gerenciamento de processos de negócio. Tá? Ou seja, gestão de processos. Então é possível inferir que ela... Vamos lá. Reforçou a visualização das operações de negócio com base nas áreas funcionais e localizações envolvidas. Pessoal, a letra A não faz sentido, né? A letra A é a visão tradicional, né? Essa visualização das operações com base nas áreas funcionais e tal, não é isso, né? Letra B de bola. Adotou uma nova forma de visualizar as operações de negócio que vai além das estruturas funcionais. Aqui, beleza. Reforçou a visualização das operações de negócio com base nas competências. Não é com base em competências, seria a gestão por competências, né? Adotou uma nova forma de visualizar as operações de negócio que está baseada nas estruturas funcionais e hierárquicas. Aqui, mais uma vez, seria a visão tradicional, né? A visão tradicional ou funcional, né? E letra E, reforçou a visualização das operações de negócio com base nas estruturas funcionais. Mais uma vez, né? Seria o tradicional. Então, gabarito é a letra B de bola. Vamos mais uma aqui. O foco no processo, a promoção de uma visão sistêmica da organização e a melhor compreensão da cadeia de valor da organização caracterizam a gestão por processos. Tá certo aqui, pessoal? Tá certo. Ou seja, foco no processo, perfeito, né? Promoção de uma visão sistêmica. O que é visão sistêmica, gente? É essa visão integrada da organização. É essa visão onde a gente vê ali, olha, que um órgão depende do outro, que se um não entregar ali, o outro não vai fazer um bom trabalho, que você tem interação ali entre a empresa e os seus fornecedores e os seus clientes. Ou seja, a ideia de visão sistêmica é você ver todas aquelas peças ali, as suas interdependências, uma depende da outra para entregar resultado. Isso tem a ver com a gestão por processos? Com certeza. E a melhor compreensão da cadeia de valor. O que é a cadeia de valor? A cadeia que vai gerar, o próprio nome já diz, né?
aqueles processos que vão gerar valor ao teu cliente, tá? Então, gabarito é questão certa. Vamos dar uma olhada aqui no gestor do processo, gestor de processos. Muitas vezes, gente, é interessante, é importante você ter aquele responsável. Você lembra que a gente falou sobre isso? Você tem que definir quem é o responsável pelo processo. Responsabilidade pelo processo significa, olha, quem é o gestor do processo, aquele que vai estar encarregado de que aquele processo esteja realmente entregando resultado, tá? Ao contrário do gerente funcional, quem é o gerente funcional? Gerente de marketing, gerente de finanças, gerente de produção e coisas do tipo, ele não vai lidar só com um profissional especializado em uma função, mas sim com todos aqueles profissionais que estão envolvidos naquele processo. Para isso, ou seja, como ele está ali lidando com gente que trabalha no setor de finanças, outro que está no setor de recursos humanos, o outro que está na produção, o outro que está no marketing e tal, ele precisa saber gerir conflitos com aqueles profissionais que pensam diferente, que têm habilidades diferentes e ter uma visão sistêmica, visão global, visão do todo, tá? A posição dele é perene. O que significa isso, gente? Que muita gente confunde e improva o pessoal maldoso pra caramba de misturar o gestor de processos com o gestor de projetos. Que tá até a gente falando aqui, ao contrário do gerente de projeto, qual é a definição de projeto, gente? A definição de projeto é um esforço temporário, tem começo, meio e fim. Ou seja, eu vou fazer um projeto que tem 3 anos para acabar. Gestor de processos, não. Gestor de processo, aquele processo ele pode acontecer de forma indefinida. Pode durar décadas ali aquele processo rodando. Tá? Então, assim, o gestor de processos ele tem uma posição perene, ou seja, não tem prazo para acabar. Tá? Ou seja, não tem prazo determinado para gerir seu processo. Pode ficar ali muito tempo gerindo aquele processo. Vamos falar sobre a cadeia de valor. Pessoal, cadeia de valor é um conceito que veio lá do Michael Porter, que basicamente ele está falando o seguinte, é um conjunto de atividades que a organização, que ele fala assim, tecnológicas e econômicas distintas que a organização utiliza para entregar produtos e serviços aos seus clientes. Então, no fundo, aqueles processos, aquelas atividades que vão gerar valor. Por que que é importante você definir quais são essas atividades? Quais são esses processos? Porque esse é o que você precisa estar focado. Ou seja, se esse processo aqui, se isso é o que gera valor para o meu cliente, então é isso que eu preciso melhorar, é isso que eu tenho que ter atenção, tá? Ou seja, devemos analisar quais são as atividades que geram valor para que a gente possa melhorá-la. Aquelas atividades que não agregam valor, eu posso reduzir, eu posso eliminar. Ou seja, aquela atividade ali, aqueles processos ali não estão gerando nada para o meu cliente, então posso eventualmente até cortar aquilo ali. Vamos ver como isso já caiu em prova. De acordo com a abordagem por processos, o fato de um auditor procurar reduzir os custos financeiros dos insumos envolvidos no desenvolvimento de suas atividades de fiscalização constitui um exemplo de auditor que busca melhorar a cadeia de valor do seu processo de fiscalização. Essa questão aqui foi muito interessante quando ela caiu e muita gente errou. Por quê? Porque vamos lá, de acordo com a abordagem de processo, aí estamos falando aqui, ó, um concurso do Tribunal de Contas do DF, tá? TCDF. Aí ele fala, o auditor procurar reduzir os custos financeiros dos insumos envolvidos no desenvolvimento das suas atividades de fiscalização. E aí ele diz, isso é um exemplo de auditor que busca melhorar a cadeia de valor. Pessoal, cadeia de valor do processo de fiscalização. Qual é a cadeia de valor do cidadão, da sociedade, para o trabalho do auditor? É ele gastar menos no insumo ali, ou seja, gastei menos papel, gastei menos ali, sei lá, fiz o meu trabalho mais rápido, gastei menos horas ali. Veja bem, não que isso não seja interessante, tá? Beleza. A população vai gostar ali do cara que
fez aquilo ali de modo mais barato. Mas é isso que gera valor para a sociedade? Não é isso. O que gera valor no trabalho do auditor é se aquele órgão público está agindo com conformidade, não ter desvio de recurso. Ou seja, o trabalho do auditor é ele melhorar a gestão, fiscalizando, né? Auditando. Não é reduzir custo do seu próprio trabalho, tá? Ou seja, aqui o erro é porque isso não melhora a cadeia de valor. Economizar no papel, na borracha, na caneta, não gera mais valor para o cliente, que no caso é a sociedade, né, do trabalho dele. Então, por isso, a questão foi errada. Ah, professor, mas o reduzir custo não é bom? É, mas isso não está na cadeia de valor. Cadeia de valor do trabalho do auditor é não ter desvio, melhorar a gestão pública, ter mais conformidade e por aí vai, né? Show de bola! Volta para mim aqui, fazer um intervalinho, a gente já volta daqui a pouquinho. E aí, pessoal, tudo bem? Módulozinho aqui, espero que vocês tenham curtido. Agora a gente está quebrando os módulos em mais tópicos, né? Aproveita, a gente bate um papo no chat rápido, trocar uma ideia e a gente entrar aqui no tópico de tipos de processos. Digo aí se vocês estão curtindo a aula aí. Alexandre Moraes, espero que não seja o ministro do STF, né? Carla Vasconcelos, tudo bom, Carla? O pessoal já botou aí o material na descrição do vídeo, show de bola, valeu. Carla Araújo, tem duas Carlas, Vasconcelos e Araújo. Manuel Faria de Souza Júnior, que bacana, valeu galera. Conceição, 22 anos em Brasília, que legal. Pessoal, show de bola. Pessoal aí procurando informação das assinaturas, entre em contato lá com a galera da equipe de vendas que dá certo. Show de bola, galera. Vou jogar aqui. Já são 7h40, caramba. Passou rápido esse primeiro modo. Vamos continuando aqui. Eu vou jogar a vinhetinha e a gente já volta. Vamos pro próximo tópico. Olá pessoal, tudo bem? Vamos ver agora os tipos de processos. Vem comigo, vamos lá. Vamos lá, pessoal. Esse é um tópico que cai bastante em prova, né? E é uma classificação em geral, digamos assim, são várias classificações, mas em geral não é questão para você perder, tá? Então eu vou tentar explicar aqui as principais classificações. Lembrando que a matéria de administração é... Em geral, você tem muitos autores, né? Então, assim, a gente vai trazer as que são mais cobradas e que normalmente você vai ver nas questões de prova. Então, primeira classificação muito cobrada é a que divide os processos em três: de processos de negócio, processos organizacionais e processos gerenciais. O que é o processo de negócio, pessoal? Processo de negócio é aquele processo que gera o produto e serviço que o cliente quer, tá? Então, por isso que é o processo de negócio. Repara aqui, processo de negócio. Então, por exemplo, a Fiat, ela entrega o que para o cliente? Um carro, não é isso? Automóvel. Quais são os processos que estão relacionados a isso? Tem vários. Por exemplo, um deles seria a montagem de automóveis. Então, assim, esse processo, ele está envolvido diretamente na produção do carro, tá? Então, faz sentido, né? Ou seja, esse é o processo que vai gerar os produtos e serviços que aquela organização entrega para o seu cliente. Naquele, por exemplo, processo de, sei lá, construção de casas, quais são as atividades ali? Levantar parede, pintura, colocar o piso e coisas do tipo, né? Ou seja, quando a gente fala processo de negócio, é o processo que entrega o produto ou serviço que o cliente está esperando. E naturalmente esses processos vão ter que ser suportados pelos outros dois processos, né? Quais são esses outros dois processos? O primeiro é o organizacional. Normalmente esse processo o cliente não visualiza, não vê aquilo ali acontecer. Por quê? Porque eles vão integrar eles vão integrar os vários setores. Não são visíveis para os clientes. Exemplo,
contas a pagar, recrutamento de pessoas e treinamento. Então, assim, você tá vendo ali, quando você vai comprar um carro, o pessoal da Fiat sendo treinado, provavelmente não tá vendo, né? Você tá vendo ali o pessoal que trabalha na área financeira ali, pagando as faturas da organização? Não tá vendo esse pessoal. Agora, você consegue produzir um carro sem ter esses processos ali rodando? Não consegue, tá? Isso é o que a gente chama de processo organizacional. É um processo que vai dar suporte, que vai viabilizar o funcionamento daquela organização. E por fim, você tem o que ele chama de processos gerenciais, que é o processo necessário para que aquela empresa seja gerenciada, né? Ou seja, aquele processo que os gerentes usam para dar suporte aos demais processos. Avaliação de desempenho, avaliação de satisfação dos clientes. Então tem vários, né, planejamento, coisas que você precisa executar para gerenciar a organização, tá? Outra classificação vai pegar basicamente o que a gente falou aqui e quebrar em dois só, que eu chamo de processo primário e processo de suporte. Ou também tem gente que chama isso de processo secundário. Tá? Processo primário ou processo secundário. Ele pega no primário, seria o processo de negócio. É a mesma classificação. E os aqui no secundário, ele junta esses dois aqui, os organizacionais e os gerenciais. Então, assim, processo primário é aquele que gera valor para o cliente, que relaciona com o processo de negócio. Tá? É o que entrega produtos e serviços para o cliente. O processo de suporte são todos os outros. Tá? São aqueles outros processos que vão dar suporte aos processos primários. Treinamento, desenvolvimento, recrutamento, avaliação de desempenho, pagamento de contas, fluxo de caixa, planejamento financeiro e por aí vai, tá? Show de bola, vamos pro próximo. Processos verticais e processos horizontais. Lembra que a gente falou da visão horizontal da organização? Que a gente falou como é que era a visão horizontalizada, era uma visão focada no processo de trabalho. Tinha aqui, ó, processo tal, passa para cá, que passa para lá e por aí vai, né? Isso daqui, esse tipo de classificação, ele vai fazer o seguinte, olha, o processo, ele em geral não é horizontalizado, então os processos horizontais são aqueles relacionados com o fluxo de trabalho, com a coordenação entre os departamentos. Ou seja, são os principais processos, são os horizontais. Então, quais são os verticais, Rodrigo? São aqueles, em geral, voltados a gerenciamento, orçamento, planejamento, orientação, ou seja, você dando ordem aqui para baixo. Ou seja, são processos, em geral, relacionados ali com a administração da organização. Tá? Ou seja, o processo horizontal é o fluxo de trabalho normal, é o processo que eu diria que gera valor para o cliente, né? São, fazendo uma correlação com a classificação anterior, são os processos principais aqui, mas você tem também os processos verticais, que seriam esses aqui relacionados ao planejamento, ao orçamento e à orientação, tá? Vamos para mais uma classificação aqui, processos internos e processos externos. Essa aqui é mais fácil. Processo interno é aquele que começa e termina dentro da empresa. Ou seja, é muito comum você ter um processo que ele não começa na tua organização ou ele não termina na tua organização. Então você faz uma parte daquele processo e ele precisa terminar, às vezes, num parceiro, às vezes, num fornecedor. Às vezes, ele termina numa outra empresa coligada. Ou seja, uma parte daquele processo, ele não vai terminar, ou seja, você não vai finalizar aquele processo e entrega para o cliente dentro da tua empresa. O processo externo é onde isso existe. Isso ocorre, ou seja, uma parte do processo está acontecendo dentro da tua organização, a outra parte fora da organização. Show? Tranquilo, né? E por fim, você tem a classificação de processo-chave. O próprio nome já mais ou menos indica o que a gente está falando. Processo-chave é aquele que tem alto impacto. É aquele que gera muito valor. É aquele que você precisa monitorar com cuidado. Aquele processo que, por trazer muito resultado, por ter um impacto muito grande ali, muitas vezes financeiro, econômico, ou de
de imagem para a tua organização, você precisa monitorar com cuidado. Quando a gente fala de setor público, a gente ainda tem essa classificação aqui, que são os processos transversais. É muito comum, quando a gente está, por exemplo, no governo federal, governos de grandes estados e tal, aqueles processos eles passarem por vários órgãos, vários ministérios. Normalmente, são aqueles processos que geram mais impacto na sociedade, tá? O problema é que, como ele passa por vários órgãos, várias autarquias e por aí vai, a gestão desses processos e você fazer melhorias é muito mais complicado. Ou seja, ele gera muito mais impacto, muito mais resultado, mas ele também é de uma gestão bem mais complexa. Porque você não tem autoridade com aquele sujeito que está no outro órgão, no outro ministério. Muitas vezes você precisa de um trabalho ali para conscientizar as pessoas, para fazer essa coordenação de trabalho, para envolver aquelas outras pessoas. Então, assim, são processos importantes, geram impacto para a população, mas de uma gestão complexa, tá? Isso cai em prova, fique esperto, vamos ver como já teve questão cobrando isso. Vamos lá. Conforme apontado pela doutrina especializada, a gestão por processos possibilita que a organização seja vista não como um conjunto de departamentos estanques, mas sim como um fluxo contínuo de atividades encadeadas visando satisfazer a necessidade dos clientes. Nesse contexto, a diferenciação entre os processos principais ou primários e os secundários consiste basicamente na circunstância de que os... Então vamos lá. Ele vai perguntar aqui a diferença entre os primários e os secundários, né? Vamos lá. Letra A. Secundários são uma sequência lógico-temporal dos principais e agregam valor para o produto ou serviços finais. Pessoal, o que é uma sequência lógico-temporal? O povo adora criar um termo complicado, né? Sequência lógico-temporal é de que acontece depois, né? Primeiro tem o principal e depois tem o secundário. Não é isso que torna os secundários, né? Diga assim, secundários. Não é porque ele acontece depois dos principais. É porque eles são processos de suporte, né? Os processos que agregam valor para o produto ou serviço final são os principais e não os secundários, tá? Então não é a letra A o nosso gabarito. Letra B. Primários resultam na entrega de algum bem ou serviço ao cliente final, enquanto os secundários são processos internos. Agora tá ok. Beleza, esse é o nosso gabarito. Vamos para a letra C. Secundários podem ser dispensados no contexto da gestão por processos, eis que não contribuem para a execução dos principais. Aí também não, né, pessoal? Não pode ser dispensado, não. Os secundários são importantes, né? Que, exemplo, que vamos lembrar dos exemplos que a gente falou ali de processos secundários. Processo de pagamento de contas, de fluxo de caixa, de treinamento, de recrutamento e seleção de pessoas. Eles, apesar de não gerar valor diretamente ao cliente, eles são necessários, sim, né? E contribuem, na verdade, eles dão suporte para a execução dos processos principais. Então, aqui, nem pensar, não contribuem nem pensar. Letra D. Principais são de natureza eminentemente gerencial, ligados à estratégia utilizada na tomada de decisões. Aqui também está errado, né? Os principais não são de natureza gerencial, né? Os de suporte é que tem relação, os secundários têm relação com esses processos gerenciais. Secundários são ligados à produção de bens ou serviços e primários à gestão de pessoas. É o contrário isso aqui, né? Tá aqui o contrário. É isso aí, show de bola. Volta para mim aqui, daqui a pouquinho a gente volta com a continuação da aula. Valeu! E aí, pessoal, tudo bom? Show de bola! Vamos lá para o nosso próximo tópico aqui, né? Nível de detalhamento dos processos. Aproveito e vou molhando a garganta aqui, senão o negócio... A vaca vai para o brejo, né? Ainda mais aqui em Brasília. A galera de Brasília sabe, né?
Já começou a ser cura, né? A gente já está naquele perrengue. Já está naquele perrengue da secura, que ainda não está no máximo da secura, mas está chegando. Deixa eu só dar um segundinho, vou pegar só o um negócio aqui. Rapidinho aqui, vou botar no meu nariz aqui. Para melhorar aqui a respiração. Vamos que vamos, estou ficando velho para isso. Show de bola, né, galera? Todo mundo tranquilo aqui, todo mundo entendendo. Me digam aí se vocês tiveram alguma dificuldade. Pra gente. Que aí aproveita, eu vou tirando a dúvida aqui. Mas se não, eu dou seguimento aqui a nossa aula aqui. Vamos falar sobre o nível de detalhamento dos processos. Galera aqui, acompanhe nossas redes sociais. Aliás, você que não me segue, me siga lá, rapaz. Eu tô lá no Instagram, Prof. Rodrigo Renó, lá no YouTube. A Carla dizendo que tá seco, né? Eu já tô sentindo, pessoal. Já tô sentindo aqui a secura. Galera que não é de Brasília e quer vir para Brasília, já saiba. Pessoal, às vezes confunde, né? Acha que é seco o tempo todo. Não é seco o tempo todo. É seco agora. Agora até setembro, outubro, que aí o bicho pega mesmo. Mas durante o ano, não. Acho bacana que eu gosto muito do clima de Brasília. Agora, realmente, agora, de agosto até outubro, começa a ficar meio chatinho. Isso aí, galera. Não, ninguém teve dúvida nenhuma. Tá bom demais o negócio. O problema é quando o pessoal tem muita dúvida. Tá tranquilo, vamos tocando o barco. Claro, dizendo aí que tá a explicação claríssima. Que bom. Então vamos lá, vamos falar sobre o nível de detalhamento dos processos. Vem comigo, vou jogar a vinhetinha e a gente já começa. Olá pessoal, tudo bem? Vamos ver agora o nível de detalhamento dos processos. Vou me tirar da tela aqui. Pessoal, o processo a gente pode visualizar ele tanto num nível de detalhe grande quanto lá de cima, digamos assim, né? Visualizando ele como um todo, ou seja, uma visão mais macro do processo. Quando a gente fala de detalhamento, então, é você tentar, ou seja, para onde você está visualizando, né? Quanto mais afastado que você está daquilo ali, você vai para o nível macro, né? Ou seja, você tem um macro processo, aquele processo muito grande, tem vários processos envolvidos ali e, obviamente, isso tem um alto impacto ali e atinge várias áreas e funções. Daqui a pouco a gente vai para o detalhe aqui para vocês entenderem, por exemplo, na verdade, né? Descendo ali, dando um pouco mais de foco, você tem o processo, que é o que a gente estava falando até agora, né? O somatório de atividades e ou subprocessos que são interrelacionados. Mais para baixo, você tem uma parte do processo que a gente chama de subprocesso, tá? Ou seja, é um processo menor dentro do num processo maior, tá? Mais para baixo ainda tem a atividade, que são os trabalhos executados dentro dos processos e quebrando ainda mais, ou seja, mais no detalhe, é a tarefa, que é um elemento ainda menor ali daquela subdivisão da atividade. Vamos para um exemplo para isso, como é que isso a gente pode ver no mundo real, né, na prática. Um macro processo de uma organização, por exemplo, é gestão de pessoas. Aí você fala, como assim macro processo? Sim, porque aquele sujeito, a gestão ali daquela pessoa, existem vários processos envolvidos, né? Daqueles profissionais que trabalham naquela organização. Então você tem que contratar as pessoas, você tem que treinar as pessoas têm que ser avaliadas, você tem que se preocupar com a segurança delas no trabalho. Ou seja, existem inúmeras atividades e processos envolvidos ali para você gerenciar pessoas dentro da tua organização. Então, voltando para cá, gestão de pessoas é um macro processo. Tem vários processos ali dentro, tá? Um desses processos é recrutamento e seleção, tá? Ou seja, recrutamento e seleção é um processo dentro de gestão de pessoas. O que que você faz dentro de recrutamento e seleção? Você comunica ao mercado ali que você está precisando de tal perfil de profissional para aquela vaga, né? E na seleção você vai selecionar os melhores candidatos ali para a tua vaga, tá? Os que têm mais relação com a vaga que você está precisando ocupar. Beleza, né? Esse é um processo.
Dentro desse processo, tem vários subprocessos. Um dos subprocessos é o de nomeação. Então, você fez a prova ali no seu concurso, você quer ser o quê? Nomeado, né? Renan, eu quero ser nomeado. Dane-se como é que foi. Eu quero ver meu nome lá no diário oficial. Ou seja, para isso acontecer, você tem uma atividade lá que o Zezinho, lá da área de gestão de pessoas, ele precisa fazer, que é publicar a lista de nomeados no Diário Oficial. É uma das atividades para nomear aquele povo que passou no concurso, né? E se eu for quebrar ainda mais a publicação dessa lista, vai ter uma hora ali que o cara tem que mandar um e-mail com um documento ali, o Word ou o PDF, sei lá, com as pessoas, pro responsável ali do Diário Oficial. Ô Zezinho, ô fulaninho, tá aqui a pessoas aqui, um, dois, três, quatro, cinco, que passaram e publica isso aí no Diário Oficial. Repara que a cada nível eu tô aproximando ali, né? Eu tô dando mais detalhe no que está sendo feito, tá? Então, quanto mais eu saio, né? Eu tô vendo tudo aquilo ali embaixo acontecendo, a gente está falando do macro processo. Então, macro processo de gestão de pessoas, vou aproximando um dos processos de recrutamento e seleção, mais ainda no detalhe, um dos subprocessos é a nomeação, mais ainda no detalhe, uma das atividades é publicar a lista de nomeados no Diário Oficial, e mais no detalhe mandar um e-mailzinho ali, tá? Então, obviamente, então assim, para cada atividade você tem um número de tarefas ali envolvidos, para cada subprocesso, um número de atividades, para cada processo, um número de subprocessos e para cada macroprocesso, normalmente você tem alguns processos envolvidos. Tranquilo, né? Vamos ver como isso já foi cobrado em prova, tá? Os macroprocessos, processos e subprocessos são atividades e ou tarefas que iniciam e terminam com o cliente externo, variando apenas o nível de complexidade e tamanho de cada um deles. Pessoal, essa questão está errada porque tem uma frase aqui que não faz sentido, que não é sempre verdadeira. Ou seja, o processo normalmente termina com o cliente sendo atendido, mas não necessariamente com o cliente externo, tá? Ou seja, não necessariamente o macroprocesso, processo ou subprocesso vão iniciar e terminar com o cliente externo, tá? Então, por isso, o gabarito é a questão errada. É isso aí, volta para mim aqui. Espero que vocês tenham curtido. Até daqui a pouco. Valeu! Conceição, que vem a chuva, né? Rapaz, o negócio tá seco aqui. Vamos que vamos aqui, vamos falar sobre o ciclo de gestão de processos. Ciclo de gestão de processos. Vamos lá, esse é rapidinho. Vou jogar a vinhetinha aqui e a gente já volta. Olá, pessoal, vamos ver agora o ciclo de gestão de processos. Vem comigo aqui. Você tem duas visões do ciclo de gestão de processos, ou seja, quais são. Como é que você faz a gestão desses processos? Você, de acordo com o CBOC, você tem a primeira etapa é a de planejamento do processo. Depois você faz a análise do processo, o desenho e a modelagem do processo, ou seja, construir, né, desenhar aquele processo. Implementa o processo na prática, bota ele para rodar. Depois você monitora, vê como ele está funcionando, né? Gerenciamento de desempenho. E depois o refinamento ali daquele processo. Ou seja, planejou o processo, analisou aquilo ali, modelou, construiu, desenhou aquele processo, né? Implementou, monitoramento e refino. No caso da SDPS, é um ciclo mais curto, mais simplificado. Você tem a modelagem do processo, né? Desenho dele, simulação, emulação e encenação, tá? Então, o do CBOC, que é bem mais cobrado, você planeja, analisa o processo, desenha e modela, ou seja, constrói, desenha ali,
bota ele num gráfico ali, implementa, monitora e refina. O da SDPS, modelagem, simulação, emulação e encenação. E é isso aí. Até o próximo vídeo, até daqui a pouquinho. E aí, meu povo, tudo bom? Tudo tranquilo? Povo aí, que vem a chuva, vamos lá. Se Deus quiser, não vai demorar muito. Eu gosto nessa época viajar, que aí a gente não passa tanto perrengue. Tirar férias, boa época de tirar férias e sair de Brasília. Vamos lá, vou jogar aqui, alguém tem alguma dúvida aí? Vamos que vamos, vou jogar aqui mais um tópico e a gente chegar mais ou menos aqui no meio da aula, a gente fazer o nosso intervalinho, já são 8 horas da noite. Vamos que vamos, vou jogar aqui a vinhetinha e a gente já volta. Olá pessoal, tudo bem? Nesse vídeo a gente vai ver o mapeamento de processos. Vem comigo aqui. O que é mapear o processo, pessoal? A gente não vai conseguir melhorar algo que a gente não conhece, né? Então, quando a gente fala de mapeamento de processo, a gente basicamente visualizar o processo, entender o processo, desenhar o processo, né? E para isso, a gente usa uma ferramenta chamada fluxograma. Fluxograma, o próprio nome já diz, é uma ferramenta de fluxo, né? Então, quais são as vantagens do mapeamento de processo? Você vai entender, né, compreender o impacto que esse processo tem na organização, nos seus clientes, né? Entende ali a relação de dependência entre aqueles setores no processo, ou seja, quem depende de quem. Quais são esses atores envolvidos, né? Quem são as pessoas, quem são os órgãos que estão envolvidos. Vai ver se aquele processo realmente é necessário, se ele está sendo bem executado. Vai poder propor mudanças ali naquele processo e identificar quais são os fatores críticos, ou seja, aonde se tiver um problema vai dar realmente um resultado ruim, né? Então vamos lá. Um fluxograma, ele se parece com isso aqui, né? Isso aqui eu fiz numa ferramenta muito usada tanto no setor privado como no setor público, chamada Bizage. Onde você tem, por exemplo, um órgão aqui, né? Cada retângulo desse aqui é um órgão diferente. Então, por exemplo, aqui você tem o órgão consumidor. Tem a bolinha de iniciar aqui, estou começando o processo, eu faço uma emissão de demanda de material e mando para o outro setor, né? O outro recebe a demanda, vai ver aqui, tem material em estoque? Se não tem, vai fazer a compra no fornecedor, recebe material, envia para o demandante. Se já tem, envia direto para o demandante. Ele recebe aqui o pedido e fim. Obviamente, isso é um processo muito, muito simplificado, só para vocês entenderem a lógica de gestão e de mapeamento de processo. Tá? Ou seja, na hora que eu vou mapear processo, eu vou desenhar o processo. Olha, como é que isso acontece? Ah, o fulano manda um documento para aquela outra área, manda um e-mail. Ah, o cara recebe, manda para fulano, analisa se está no estoque ou não tem, vê se aquilo ali é legal ou não é, se é, faz assim, se não é, faz assado. Isso é um processo. E você desenhando aquele processo, você vê, olha, quem é que está envolvido, quem toma decisão, quem é que faz a atividade A, B ou C. Então isso facilita, depois você olha, isso aqui a gente podia cortar, isso aqui não tem necessidade, isso aqui pode mandar direto para fulano. Ou seja, você desenhando facilita você entender o que está acontecendo e, eventualmente, atuar, tentar propor alguma melhoria, tá? Então, continuando aqui, você tem, normalmente, dois tipos de fluxograma. O primeiro é chamado de as-is. O pessoal, às vezes, fala as-is, né? O que é as-is no inglês? É como está. Ou seja, é o fluxograma que você vai fazer analisando aquele processo que já existe. Então é muito comum o cara que vai fazer gestão de processo, ele vira e fala assim, pessoal, vamos lá, antes de tentar melhorar, o que que já tem? Como é que é feito hoje? Né? Muitas vezes aquele processo já existe, já tem alguém trabalhando nele. Né? Então você vai desenhar como o processo funciona naquele momento, sem nenhuma alteração proposta, sem tentar melhorar nada. Muitas vezes é o que a gente chama de linha de base, ou seja,
Para você entender quem está envolvido, né? Entender quais são as áreas ali que estão trabalhando naquele processo. Né? Depois disso, você propõe uma melhoria, que é o que a gente chama do diagrama to be. Né? To be é o que vai ser, é o que será. Né? Então, esse já tem as modificações propostas. Naturalmente, você vai tentar, então, fazer com que o processo melhore. O as is, então, é o processo atual e o to be é o processo futuro, é o proposto. Vamos ver como isso já caiu em prova. Um fluxograma dentro de uma organização mostra como se faz o trabalho e analisa problemas cuja solução é compatível com o exercício de uma administração racional. Trata-se da representação gráfica sequencial de um trabalho, caracterizando as operações e os responsáveis pelo processo. Tá certo, né, gente? Fluxograma mostra como aquele trabalho faz, né? Mostra como é que aquele processo funciona e é uma representação gráfica, um desenho, né? É um desenho sequencial do trabalho, mostrando ali as operações e os responsáveis pelo processo, tá? Perfeitinho aqui. Questão certa. E é isso aí. Volta para mim aqui. Espero que vocês tenham curtido. Até daqui a pouco. Valeu. E aí, povo? Milena perguntando aí. Sempre esteve em Brasília? Milena, na verdade, eu vim para Brasília em 2010. Sou carioca, né? Morei 4 anos no Rio. Voltei para o Rio e depois voltei transferido de volta para Brasília 2019. Então, assim, 2010 para cá, tô aqui há 8 anos direto, digamos assim, né? Mas a primeira vez que eu vim morar em Brasília foi em 2010, quando eu passei no meu primeiro concurso. Concurso da atual CGDF, né? Tá para sair, inclusive, galera, tá sempre ligado aí. Fiquei quase 3 anos lá, depois fui pro governo federal. Show de bola, galera! Vamos que vamos aqui, vamos falar sobre o nível de maturidade. Alguma dúvida desse tópico que a gente falou aqui, mapeamento de processos? Se tiver, manda ver aí que a gente já tira na prática. Né? O pessoal acha que eu moro no Rio desde sempre, né? Mas na verdade eu tô aqui em Brasília há um tempão. Eu gosto muito de Brasília. Brasília é uma cidade que me recebeu sempre muito bem. Tenho vários amigos aqui. Gente de tudo quanto é estado possível e imaginável, né? Gente do Sul, do Nordeste, do Norte. Em Brasília é uma cidade muito bacana, recebe muito bem o pessoal de fora, né? Show de bola, né? Ninguém gritando, ninguém aperreando. Vamos que vamos aqui, vou tocar o barco aqui. A gente vai ver o próximo tópico. Valeu, Milena. Beijo pra você. Olá, tudo bem? Vamos ver nesse vídeo aqui o nível de maturidade em processos. Então, o que é o nível de maturidade? Como o próprio nome já diz, o nível de maturidade, ele mostra como aquela organização, digamos assim, o quanto que aquela organização é madura em gestão por processos, né? Ou seja, a maturidade é se ela faz bem a gestão por processo, se ela já digamos assim, capaz, eficiente, faz bem feito. Ou seja, quando a gente avalia a maturidade de uma organização, a gente está avaliando a sua capacidade de entender os processos, de medir os processos, gerenciar seus processos e gerar valor para os seus clientes. Tá? Então, assim, naturalmente, você tem organizações que têm muita maturidade e que têm pouca maturidade. Tem organizações que estão começando a trabalhar com gestão por processo agora. Estão começando a fazer isso. Já outras já têm grande capacidade, já faz isso há um tempão. As pessoas já estão acostumadas a fazer gestão por processo, já entende o que precisa ser feito. Né? Os processos já estão sendo geridos ali de forma integrada. Agora, para você, o que é importante? É essa classificação, essas duas classificações que a gente vai ver agora. Tá? Você tem classificação do CBOC e da SDPS. E muitas vezes é meio decoreba mesmo, infelizmente. Então vamos lá, vamos fazer um por um aqui para você entender. Tá? Os dois são 5 níveis. Né? O do CBOC
começa pelo nível inicial. Belezinha. Ou seja, onde no nível inicial os processos são executados ali de maneira ad hoc. Maneira ad hoc é caso a caso, tá? Maneira caso a caso. O gerenciamento não é consistente, não é muito fácil, é difícil prever o resultado. Ou seja, às vezes faz um, faz o outro, de acordo com o que o chefe manda, mas não tem ali algo sistemático. No nível 2 já tem ali processo gerenciado, já tem um equilíbrio de esforço ali na unidade de trabalho. É, ou seja, uma faz direito, outra nem tanto, né? Cada um faz de um jeito, mas já tem um trabalho um pouco mais, digamos assim, mais maduro. Você depois tem o nível 3, que é o padronizado ou definido, né? Já tem vários padrões que são consolidados ali com base nas melhores práticas, tá? Onde você já tem ali economia de escala, já tem assim, de certa forma, o gerenciamento é feito de forma padronizada na organização. Aqui, previsível ou gerenciado quantitativamente, onde você tem ali um gerenciamento estatístico, ou seja, você tem análise ali estatística do desempenho daqueles processos, né? E por fim, o otimizado ou em otimização, tá? Ou seja, você já tem ali o máximo de maturidade naquela organização. O da SDPS, ele fala de primeiro nível modelados, depois simulados, emulados, encenados e o interoperados. Aonde você precisa ficar ligado? Principalmente nesse nível 5 aqui. É, em geral, a questão vai tentar dizer que algum outro nível é o mais avançado ou que o interoperado não é o mais avançado. É, se você tiver isso em mente, provavelmente você mata boa parte das questões que falam de maturidade de processo. Tá? Vamos que vamos aqui, vamos dar uma olhada nas questões que já cobraram esse tópico. O grau de maturidade dos processos de uma organização pode ser descrito a partir de determinados modelos conceituais. Um deles é a visão do BPM CBOC. CBOC, gente, é o Guia de Melhores Práticas em Gestão de Processos, que indica como nível mais avançado de maturidade dos processos o... Pessoal, o mais avançado é o qual? É o otimizado. Então não é o gerenciado. Opa, não é o interoperado, porque o interoperado é o da SDPS, né? Não é o do CBOC. É o otimizado, onde ações proativas buscam inovações que possam fechar as lacunas entre a capacidade atual e a capacidade requerida e por aí vai. Também não é o padronizado e nem o avançado. Vamos lá, volta para mim aqui. É, espero que você tenha curtido. Até a próxima, daqui a pouquinho. Show de bola, galera. Vamos que vamos aqui. Vamos falar sobre Lean Management, ou fabricação enxuta, como muita gente diz, né? Então vamos lá. É, vou jogar a vinhetinha aqui e a gente já volta para o próximo tópico. Olá, pessoal, tudo bem? Vamos falar nesse vídeo de Lean Management. Vamos lá, vamos falar sobre o que é isso aqui. O Lean Management é muito associado, ou filosofia Lean. Lean vem de magro, né? De forma, digamos assim, né? Que busca reduzir desperdício e focar esforço nos clientes. É muito associado ao que a gente chama de toyotismo, ou mentalidade Toyota, ou visão toyotista. É, que obviamente vem do trabalho desenvolvido na Toyota, né? Que tentou ali fazer uma nova forma de gestão em relação ao que se chamava Fordismo, né? Seria contra o Fordismo. Qual é a ideia do Fordismo, né, gente? É a linha de produção, né? Você ter ali basicamente uma linha de produção para entregar produtos em massa ali, produção em massa para os clientes. Qual era a ideia do toyotismo? É, o Japão se recuperando da guerra, tentando ganhar eficiência ali. É, qual é a lógica da produção em massa? Eu vou fazer, por exemplo, 1 milhão de Gols ali brancos e eu vou tentar vender isso no mercado. É o que a gente chama de produção empurrada. Eu vou produzir e depois vou tentar vender aquilo ali.
A produção puxada, que é a lógica do Toyota, é o seguinte: olha, eu não vou sair produzindo um monte de Gol branco e vai que o cara não quer Gol, vai que ele não quer branco. Eu vou fazer o seguinte: eu só vou produzir quando eu sei que tem demanda, quando já tem o pedido do cara ali, tá? Então, o que que acaba? Qual é a lógica, então? Ao contrário de eu produzir e tentar vender, empurrar aquilo no mercado, eu só vou produzir quando eu tenho o pedido daquilo ali. Tá? Isso leva a você, necessariamente, você pode reduzir muito os seus estoques e, consequentemente, as suas perdas. Então, a ideia da produção puxada é exatamente ao contrário. De eu tentar descobrir ou imaginar o que vai ser vendido, eu só fabrico o que eu sei que tem gente interessada, tá? Obviamente isso não foi feito no começo na indústria automobilística, mas não ficou restrito ao modelo de fabricação, à indústria, tá? Então assim, a ideia que a gente chama de produção enxuta ou lean manufacturing, tá? Produção enxuta você vai para a gestão enxuta, onde você a ideia é você gastar menos energia, oferecer valor ao cliente, né? Então, vamos ver como isso já caiu em prova. A filosofia Lean é uma abordagem com foco em processos e que tem como essência a busca pela redução de desperdícios. Assinale a opção que apresenta um dos princípios basilares da filosofia Lean. Pessoal, princípios basilares é melhoria pontual, não é melhoria contínua. Maximização do uso de recursos? Sim, ou seja, usar os recursos da melhor maneira possível, né? Processamento empurrado? Não, processamento empurrado é o tradicional, é o processamento puxado. Qualidade perfeita da segunda vez? Não, fazer bem da primeira vez, né? E construção de relacionamento de longo prazo com os seus fornecedores, tá? Show de bola, gabarito é a letra B de bola, né? Principalmente focado muito em redução de desperdício, né? Filosofia Lean. E gabarito letra B, maximização do uso de recursos. Volta para mim aqui. Espero que vocês tenham curtido. Até a próxima. Um grande abraço. Show de bola, pessoal! Vamos lá. Foco agora. Estou indo para o último tópico aqui de gestão de processo, antes da gente fazer aquele intervalinho que a galera curte, né? Vamos falar sobre reengenharia. Conceição, não ameis o sono para que não empobreçais. Olha lá, rapaz. Mandou bem. Corujas. Vamos que vamos, Conceição. Vou jogar aqui o último tópico dessa matéria antes do nosso intervalinho. Vamos lá. Olá, tudo bem? Nesse vídeo a gente vai ver o conceito de reengenharia bem cobrado. Vamos que vamos aqui. Pessoal, reengenharia tem muita relação com gestão por processos, só que ela vai contra, né? A ideia é diferente do que a gente chamaria de melhoria contínua, né? Ou seja, a ideia em geral da gestão por processo é melhoria contínua, de você ir melhorando aos poucos o processo, né? Na reengenharia, não. A reengenharia, ela busca uma mudança radical, né? Ou seja, para você ter ali uma melhoria drástica, o que a gente chama muitas vezes de análise ponto zero ou base zero, começar de novo. Como assim? Vamos lá. Muitas vezes, e na época, os autores que criaram esse conceito de engenharia diziam o seguinte: olha, você tem empresas tradicionais grandes que fazem uma análise ali, às vezes, de processos que não deveriam nem existir. Então, o processo existe ali há décadas. Alguém demandou aquele processo em algum momento e a gente vai tentando melhorar o processo, mas a gente não sabe mais para quem ele gera valor, se ele ainda é necessário,
Por que que aquele processo é daquele jeito? Então, assim, a análise então que a reengenharia propõe é o seguinte: olha, antes da gente tentar melhorar esse negócio, vamos analisar aqui. Quem precisa daquele processo? Ele gera o quê? Para quem? Ainda é necessário? Custa o quê? Ou seja, você vai fazer uma análise ali até da necessidade dele existir ou não. Ah, ele precisa ser feito. Como? Então, assim, a ideia é você buscar uma melhoria radical daquele processo. Muitas vezes, mudando o processo totalmente, tá? Ou seja, ao contrário do que seria melhoria contínua, que é melhor, vai melhorando um pouquinho aqui, um pouquinho ali, um pouquinho aqui, que é a ideia, em geral, tradicional da gestão por processo, tá? Voltando aqui, vamos aqui. O que que é a reengenharia? É uma análise, então, dos fundamentos dos processos, buscando uma mudança radical. Ou seja, muitas vezes eu vou reduzir aquele processo à metade, ou seja, ele passava em 7 áreas, vai passar em 3 só. Isso naturalmente buscando uma melhoria drástica de desempenho e, obviamente, tem uma orientação para processos, tá? O que que a reengenharia não é? A reengenharia não é automação de processo. Ou seja, não é sinônimo de automatizar o processo. Não é reestruturação. Ele pode envolver reestruturação. O que é reestruturação? Acaba com o órgão tal, acaba com a empresa tal. Não é isso. Ah, pode acarretar uma reestruturação? Pode. Mas não é o processo de engenharia. E não é relacionada com a gestão pela qualidade total, tá? E por último, não é downsizing. Downsizing é um problema. É um efeito danoso. O que é o downsizing, gente? O downsizing, na época que a reengenharia estava mais na moda, ali, começo dos anos 90, por aí, muitas vezes o que se buscava era o seguinte: era a redução. É o que o pessoal chama de fazer menos com menos, ou seja, você emagrecer à força aquela organização. Isso que se chamou de downsizing. Ou seja, não é você melhorar o processo, é você diminuir o processo e muitas vezes eliminando a empresa, eliminando o órgão. Então, assim, por que que reengenharia não é o downsizing? O downsizing seria a execução da reengenharia de forma incorreta, de forma danosa, de forma errada. É você fazer menos com menos, é você diminuir a força a organização, fazendo com que ela entregue menos resultado, tá? Então, downsizing não é sinônimo de reengenharia. Vamos para questões, como isso já foi cobrado em prova. Uma das principais práticas da reengenharia organizacional é a eliminação das barreiras funcionais por meio da reorganização das atividades em processos. Sim, uma das práticas de reengenharia é eliminar barreira, né? Ó, isso aqui não precisa acontecer, tá certo? Vamos para a próxima. A aplicação da técnica de reengenharia à gestão pública visa. Então vamos lá, letra A, mudanças estruturais e comportamentais radicais na cultura das organizações. Pessoal, em teoria tá ok, né? Você, no, diga assim, a ideia, no, o foco não é na cultura, no processo, mas vamos lá, vamos ver o resto. Introdução contínua de mudança contínua já matou aqui, a gente viu que reengenharia não é melhoria contínua. Extinção da estrutura departamental. A gente já viu que não é necessariamente acabar com o departamento, ou seja, reestruturar a organização. Pode acontecer, mas não é isso. Não é esse o objetivo. Nem descentralizar a gestão do conhecimento. Aí fala racionalizar e centralizar. Centralizar não, né? Racionalizar, beleza, mas centralizar não faz sentido. Única que fica possível é a letra A, apesar de que eu acho que essa redação não é a melhor possível, né? É mudança estrutural e radical? Sim, mas não é só a cultura, é no processo.
Mas a banca considerou essa é a frase correta. É isso aí. Volta para mim aqui. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Show de bola. Galera, bacana demais. Vou fazer um intervalinho rapidinho. Daqui a uns 10, 15 minutos eu volto com a continuação da aula, com o próximo tópico, que é o tópico de compliance. Valeu, até daqui a pouco, galera. Um abraço.
pessoal, tudo bem? Estamos de volta aqui. Laiane, tudo bom, Laiane? Conceição, faltou café, como, Laiane? Milena, tudo bom, galera? Pessoal perguntando aqui de alguma coisa no trabalho. Pô, Conceição, eu no momento eu não trabalho com gestão por processos. Eu trabalho com a área de planejamento, com gestão de projetos. Já trabalhei com gestão por processos. No fundo, o que, que você faz gestão por processo? Você, em geral, o processo, por exemplo, ele gera algum produto ou serviço. Lembra que a gente falou sobre isso? Então, você normalmente você vai monitorando o tempo que cada etapa vai levando. Às vezes você monitora, por exemplo, o nível de qualidade que aquele processo está gerando ali. Então, por exemplo, produtos, aquele produto está vindo conforme ao que você precisa que aquele cliente te demanda. Às vezes você monitora a satisfação daquele cliente com aquele processo. Então, dependendo do que aquele processo gera, você vai gerenciar de forma a monitorar se aquele processo tá indo bem ou mal. E muitas vezes o que você faz eu já trabalhei, por exemplo, oferecendo essa melhoria de processos dentro da Esplanada, né? A gente estava trabalhando no Ministério do Planejamento e precisava fazer com que os processos dos outros ministérios fossem bem gerenciados. Você vem e faz um diagnóstico, né? Você faz um diagnóstico, analisa os principais processos ali, desenha esses processos, faz um mapeamento, né? E propõe melhorias e, no fundo, muito mais ensinar aqueles órgãos a eles próprios gerenciarem seus processos e melhorarem seus processos. Beleza, galera. Aula de pagamento. Laiane, você está falando de outro professor. Vamos lá, aula de pagamento. Vamos lá. Vamos falar agora sobre o tópico bacana, que é o tópico de compliance. Compliance e... não é um tópico longo, né? É um tópico que antigamente era muito raro cair, mas hoje tem caído com cada vez mais importância, né? É um tópico interessante e o BRB já tinha cobrado no edital passado e está cobrando nesse de novo, né? Então, deixa eu jogar a vinhetinha e a gente já começa esse tópico aqui. Vamos lá! Olá, pessoal, tudo bem? Nesse vídeo a gente vai ver o conceito de compliance, né? Então vem comigo aqui. O que é exatamente o compliance? Compliance vem do termo em inglês to comply, né? To comply, que tem relação com cumprir, estar conforme, estar de acordo, né? Ou seja, você cumprir as regras, as normas, as leis. Se você faz isso, você está em compliance, você está de acordo, cumprindo, conforme, tá? Então, basicamente, quando a gente fala de compliance, é você ter uma organização, você ter um órgão ali que cumpre as regras, que cumpre as leis, que não tenta jeitinho, que não tenta um atalho, ou seja, de que tem uma conduta ética, tem uma conduta íntegra, né? Então tem muita relação com a integridade e com a ética, né? Então, assim, quando você está trabalhando compliance, você está trabalhando ali para que a sua empresa seja vista como uma empresa de que cumpre as regras do jogo, né? Sejam as regras internas, sejam as regras externas, né? Ou seja, que você não tenta ganhar vantagem devida, não tenta fazer nada ilegal, não tenta propor algo que é incorreto para um parceiro, né? Não tenta desfavorecer ali um cliente. Ou seja, você faz o que é esperado de você, dos teus reguladores, dos teus parceiros, dos teus consumidores, dos teus empregados, né? Então envolve todas essas relações da tua organização, tá? Então vamos lá. Basicamente, então, o compliance é visto como uma escolha, né? De uma instituição, de uma organização, para criar certos mecanismos que vão melhorar a tua gestão e vão fazer com que você identifique os riscos de conformidade. Ou seja, algumas situações que são mais propícias
para que algum funcionário, algum parceiro tenha uma atitude que seja vista como incorreta. Tá? Então, basicamente, você vai identificar esses riscos, por exemplo, quando você tem a negociação, contratos, compra, né, licitação, é uma situação em geral que tem risco de conformidade. Então você precisa criar mecanismos para que a empresa continue operando dentro das normas, dentro das regras, protegendo então dessas práticas de corrupção, prática de desvio, de fraude e coisas por aí, né? Então, as políticas de compliance estão muito relacionadas à governança corporativa, né? À integridade e à ética. O compliance, ele te traz várias vantagens, né? Algumas delas são, então você tem ali, como é que você agrega valor você tendo compliance na tua empresa, no teu órgão público? Você ganha qualidade e velocidade na interpretação dos órgãos regulatórios, das políticas e procedimentos de compliance, você sabe o que é esperado de você. Você tem um aprimoramento com relacionamento com os reguladores, ou seja, o regulador passa a te ver como um agente honesto, né? Um agente íntegro, um agente que não está o tempo todo tentando passar a perna nos outros, tentando burlar as leis. Então você, em geral, tem uma melhoria desse relacionamento com os seus órgãos reguladores, né? Melhoria de relacionamento com os acionistas, os teus acionistas passam a te ver como uma gestão ali que é íntegra, que está cumprindo a lei, que está cumprindo a regra. Tem melhoria de relacionamento com o próprio cliente, não tenta passar a perna no cliente, não tenta oferecer algo que você sabe que não vai gerar valor para ele, né? Quem já não teve uma situação de um banco te oferecer um negócio que você sente que não vai ser aquilo bom para você, que não é um negócio legal para você, né? Tem muito isso, né? Um vendedor que te oferece um produto que você vê que ele sabe que aquilo não é do teu melhor interesse comprar. Decisões de negócio em compliance, então decisões de negócio que estão baseadas na regra, na lei, não tem ali jeitinho, não tem trapaça, não tem conluio, não tem nada disso. Disseminação de padrões éticos e culturais de compliance por toda a tua organização. Então, quando o teu funcionário fica vendo que os chefes são éticos, são íntegros e cumprem a lei, existe uma chance muito maior que ele faça isso também, né? E acompanhamento das correções e deficiências, ou seja, do que deu errado, das não conformidades. Agora, quais são os custos de não estar em compliance? Pô, tem inúmeros custos, né? A gente viu, por exemplo, nessa década no Brasil, os custos de escândalos de corrupção, de escândalos ambientais, né? Então, quantas empreiteiras tiveram os seus donos presos, empresas que tiveram grandes escândalos ambientais, tiveram multas pesadíssimas, mortes. De funcionários. Então, assim, você tem um dano reputacional na reputação muito grande. Você pode ter a tua licença de operação cassada. Você pode ter diversas instituições sendo penalizadas, indivíduos que são presos, processo criminal, multa, eventualmente até uma prisão, né? Vamos ver como isso já foi cobrado. Questão aqui do Banrisul. Compliance é uma noção largamente utilizada no campo da ética empresarial e está associada à ideia, em sua concepção mais ampla, de que, vamos lá, a lucratividade não é nem pode ser a finalidade única de uma empresa, ainda que seja um meio importante para a sua sobrevivência. Pessoal, beleza, questão interessante, mas isso não é compliance. Ou seja, essa ideia de que o lucro não é a finalidade única, não é isso por si só compliance. A empresa é corresponsável pelas condutas ilícitas de todos os seus funcionários, inclusive criminalmente. Também, ok, beleza, a empresa pode ser corresponsável, mas não é esse o conceito de compliance. Letra C. As empresas devem se empenhar em cumprir e fazer cumprir as regras internas e externas que regem suas atividades, incluindo as regras destinadas a prevenir e reprimir a corrupção. Aqui sim, ou seja, você tem, compliance é você ter instrumentos, mecanismos que cumpram e façam cumprir as regras, né?
Ou seja, que as pessoas sigam as regras internas e externas, seus estatutos, né? Suas normas, seus manuais de operação, incluindo as que buscam prevenir a corrupção. Tá certo. As empresas de grande porte devem manter programas de responsabilidade social e dar visibilidade pública. Também, beleza, isso deve ser feito, mas não é isso que é compliance. E as empresas públicas de administração direta ou indireta têm o dever de adequação à política governamental vigente em sua área de atuação. Pessoal, compliance não está voltado só para o setor público nem para o setor privado. Além disso, está aqui, ó, empresa pública de administração direta ou indireta. Não tem, empresa pública é indireta, né? Então isso aqui não faz sentido. Gabarito é mesmo a letra C. Volta para mim aqui. Espero que você tenha curtido esse vídeo. Até a próxima. Vamos que vamos. Show de bola! Vamos agora para o próximo tópico aqui e último da nossa aula, que é o de programa de compliance. Programa de compliance, show de bola! Vou jogar a vinhetinha aqui para a gente finalizar essa aula. Vamos lá! Olá, pessoal, vamos falar sobre programa de compliance. Vem comigo aqui, vamos que vamos. O que é um programa de compliance? O programa de compliance é uma série de políticas, de procedimentos e um planejamento de atividades que vão buscar criar esses instrumentos, né, fortalecer essas instituições para que elas cumpram as leis, cumpram as regras, né, forçando ali, conduzindo os negócios de forma adequada para que as leis e as regras, os regulamentos sejam criados. As questões de ética, de conduta, aspectos concorrenciais e socioambientais, contratos com terceiros, normas contábeis, entre outros, tá? Isso é a definição da FEBRABAN, Federação Brasileira dos Bancos. E no portal de compliance você tem 8 passos para a implementação de um programa de compliance corporativo. Vamos lá, tem alguns passos interessantes aqui. O primeiro é bem importante, que é a questão do patrocínio, né? Ou seja, a ideia de que os chefes, eles precisam dar o tom, ou seja, o que chama em inglês tone of the top. Ou seja, basicamente um programa de compliance não funciona se a alta direção não só patrocina, né, dá apoio, como ela também segue essas regras, né? Então, assim, o sucesso do programa de compliance é condicionado ao suporte recebido da alta direção. Nenhum programa de compliance funciona se os chefes não dão o exemplo, né? Ou seja, se a alta direção não segue, né, aquelas regras, não dá apoio, não dá recurso, esquece, né? Ou seja, a ideia é que a alta direção dê o exemplo, para que aquele programa funcione. Isso vai também da supervisão e dos recursos para o compliance. Ou seja, muitas vezes é fundamental todos estarem envolvidos. E para isso, uma função de compliance ser criada é importante, né? Ou seja, dentro dessa função você tem ali alguém buscando promover uma cultura de ética e compliance, definição das necessidades de normas e políticas internas, o atendimento à legislação e regulamentação e zelar pelo cumprimento das diretrizes estabelecidas, coordenação dos esforços internos do programa de compliance e a própria gestão do programa de compliance. Ou seja, você ter alguém ali responsável por supervisionar o programa de compliance. Vamos lá, o que mais? Você ter um código de éticas e políticas específicas. Ou seja, criar as normas, as diretrizes que vão estabelecer quais são as condutas adequadas, o que que é possível, o que que não é possível, quais são os valores da organização, né? Isso você deve ter ali regras e linguagens claras, concíveis e acessíveis a todo mundo, né? Explicando ali qual é o comportamento esperado de todo mundo dentro da organização. O que mais? Conhecer e gerenciar os riscos de compliance. Ou seja, basicamente uma das tarefas importantes é você identificar ali quais são os comportamentos onde o risco de você ter um desvio, de você ter uma conduta antiética, ilegal, é maior, né?
Ou seja, basicamente entender a geografia de atuação da empresa, ou seja, onde você tem ali negociações onde são mais propícios esse tipo de problema, áreas e processos expostos aos riscos de compliance. E aí tem várias situações, né? Questões trabalhistas, de meio ambiente, sanitário, concorrencial, de crime financeiro, de corrupção, de lavagem de dinheiro. Então, sempre que possível, você tenta identificar quais são os tomadores de decisão, né? Quais são as suas alçadas, ou seja, até onde ele pode ir, quais são os controles associados a isso. Então, para você poder gerenciar e atuar, você precisa entender quais são os riscos principais. Fomento de cultura, né? Ou seja, você ter ali as pessoas conhecendo, né, as regras, as normas, o programa. E para isso, você precisa de treinamento, você precisa de muita comunicação, né? Explicar para as pessoas, comunicar para as pessoas conhecerem ali o código de ética e de condutas, as políticas de anticorrupção, a lei anticorrupção, o que, que pode e o que, que não pode, né? Isso é muito importante. Mapeando a aderência e identificando o descumprimento de regra. Então você tem que ter meios para garantir que essas normas vão ser realmente cumpridas, né? É o papel do controle interno. Então, sempre que possível, você tem que mitigar ali o risco identificado, tentar reduzir o risco, sem, obviamente, prejudicar a operação, né? Tendo um balanço ali, um equilíbrio entre um controle e a eficiência operacional. Né? Então, você tem ali a necessidade de criar controles que são adaptados à dinâmica do negócio, né? Obviamente, não adianta você ter uma organização com compliance onde ela não funcione, né? Então, precisa ter um equilíbrio ali. Então, você precisa monitorar o cumprimento das regras e, muitas vezes, você realiza isso através de auditoria e de monitoramento contínuo das transações críticas que são realmente que você já tinha identificado que tinha, digo assim, risco de compliance. Vamos lá, conhecer com quem você trabalha, que é o due diligence e o compliance individual. Então, assim, mesmo um profissional treinado, capacitado, pode trazer risco para a organização, né? Então, o compliance individual é uma ferramenta de utilidade para te trazer informação relevante para tomar decisão. Por exemplo, no recrutamento e seleção de profissionais, de promoção, de empoderamento, em definição de controles ali prioritários e automatização a serem adotados, né? Então, um programa de compliance efetivo, ele precisa ter uma ferramenta para captar denúncia, para você fazer investigação, identificar e apurar possíveis infrações, bem como punir, né? Aplicar medidas disciplinares. Tratamento das denúncias, você tem um canal de denúncias e mecanismos disciplinares de investigação. Então você tem um canal de denúncias independente é muito importante, que garanta o anonimato de quem está denunciando, confidencialidade das informações que foram recebidas, né? Isso é fundamental para que você identifique ali quem está descumprindo a lei, as regras, né? E que você acabe tendo a participação das pessoas ali denunciando, né? Então, assim, esses profissionais devem ser capacitados para interagir com o denunciante, levantando as informações que são relevantes, tá? Outro aspecto interessante do programa de compliance é a abordagem baseada em risco, né? Então, assim, a abordagem baseada em risco, ela pressupõe que você avalia o risco de compliance de acordo com o seu modelo de negócio, o seu apetite ao risco, né? Cada organização tem um apetite ao risco, tem, digamos assim, de certa forma, ou mais arriscado ou menos arriscado, né? E o ambiente regulatório que você está, né? Não tem um modelo que seja adequado a todo mundo, né? Um modelo uniforme que funcione sempre. O ideal é você classificar esses riscos para você criar um programa sólido de compliance que funcione para a tua organização, né? E essa abordagem está relacionada à adoção das linhas de defesa. E a classificação mais conhecida é essa daqui, que vai falar de três linhas, né? A primeira linha é a atividade de negócio operacional, ou seja, basicamente o gestor do negócio. Quem está fazendo ali, gestores do negócio, de suporte operacionais, devem ser os principais
né, os responsáveis primários para identificar, avaliar e tratar os riscos das suas respectivas áreas. Então, o próprio gerente ali da área, ele está, ó, isso aqui é algo que eu tenho que estar atento, que isso pode dar problema, pode ter algum desvio aqui. Então, ele é a primeira linha, né? Então, alinhado às diretrizes internas, regulamentações, políticas e procedimentos aplicáveis. Então, a primeira linha é o próprio gerente de negócio, o gerente local ali, o gerente do setor, tá? Segunda linha, controle interno ali, o pessoal de compliance, gerenciamento de risco, né? Ou seja, não deu certo a primeira linha, você tem a segunda, que são as atividades de compliance e de controle interno. Ou seja, a ideia é que essas unidades sejam independentes da gestão de linha do negócio, né? Ou seja, a primeira linha de defesa, e atua como facilitadora na implementação dessas práticas e eficaz gestão de risco, né? E de controle interno e compliance. Ele dá suporte à área de negócio, tá? Então, basicamente, a segunda linha de defesa é o setor de compliance, setor de controle interno, setor de gestão de riscos, tá? Então, basicamente, para eles serem efetivos, eles têm que ter autoridade, recurso e acesso à alta administração da instituição. E, por fim, a terceira linha é a auditoria interna, tá? A auditoria interna tem o papel de fornecer aos órgãos de governança, né, a alta administração, as avaliações sobre os riscos da instituição, né? Então, obviamente, é um setor que precisa de independência de atuação, né? E, obviamente, ele vai revisar as duas primeiras linhas de defesa, contribuindo para o seu aprimoramento. O programa de compliance, como a gente falou, esse aqui a gente já falou sobre isso, né? A descrição ali da política de compliance. Quais são os benefícios de você ter uma política de compliance, né? Todos os atores que podem se beneficiar são os stakeholders, né? Investidores, clientes, parceiros, órgãos reguladores, dentre outros. Benefício aqui, prevenção de riscos corporativos, né? Então você, em geral, tendo um programa de compliance, você tem ali melhor identificação, remediação, mitigação dos riscos de violação das leis, das normas e procedimentos, né? Então você previne riscos, identifica antecipadamente os problemas, né? A conscientização ali do programa de compliance faz com que as pessoas em geral já identifiquem mais rapidamente, mais facilmente o que pode dar errado, dando uma resposta em geral mais rápida da organização. Reconhecimento de ilicitude em outras organizações. Então, quando você tem processos ali de identificação de risco, muitas vezes você visualiza outras organizações, parceiros, clientes, concorrentes, que podem estar infringindo a lei, né? Então, naturalmente, você evita que você entre em furada, digamos assim, falando no popular, ou se relacione com um parceiro que não está cumprindo a lei, um cliente que não está cumprindo a lei, coisas do tipo. Benefício à reputação da organização, como a gente falou, você será visto como um parceiro íntegro, honesto, ético, né? Isso ajuda na tua reputação da tua organização, né? Inclusive para o público interno, né? Para as pessoas que trabalham na organização, se sentem melhor sabendo que trabalham numa organização que é íntegra, que cumpre a regra, que cumpre a norma. Conscientização dos funcionários, ou seja, as pessoas ficam cientes do que é correto fazer, de que comportamento é esperado delas, que não podem violar as leis e tem que ter um comportamento ético. E redução de custos e contingência, né? Você tendo um programa de compliance, você evita investigações, multas, publicidade negativa, interrupção de atividade, perda de contrato, multa por indenização, impedimento de acesso a recurso público, participação em licitação pública. Então você tem ali uma série de redução ali de penas e custos envolvidos. Vamos ver como isso já caiu em prova. Os modelos de governança preconizados devem agregar elementos que visem garantir aos interessados, stakeholders, né, uma gestão organizacional com equidade, fairness, transparência,
Disclosure e responsabilidade pelos resultados. Accountability no ambiente de cumprimento às normas compliance. Com relação à função compliance, assinale V para a afirmativa verdadeira e F para a falsa. Vamos lá, primeiro aqui. Complementa as funções da auditoria interna, mantendo a sua independência e sem gerar superposição de funções. Tá certo isso aqui, ou seja, o compliance e a auditoria interna se complementam, não se sobrepõem. Então tá ok isso aqui. Estar em compliance significa seguir as leis e normas para o setor independentemente dos regulamentos internos. A segunda está errada, ou seja, estar em compliance significa seguir as leis e normas, sim, mas também tem nada de independente dos regulamentos internos. Tá? Então isso aqui é falso porque é as duas coisas. Próximo, a perda de reputação por ações com impacto negativo para os stakeholders caracteriza um elemento de risco de compliance, está certo também. Ou seja, perda de reputação um efeito negativo, né, de você não ter compliance. Está ok isso aqui. E então o gabarito é a letra C, né? Verdadeiro, falso, verdadeiro. Esse é o nosso gabarito. É isso aí. Volta para mim aqui. Espero que você tenha curtido essas questões. Até a próxima. Valeu! É isso aí, parceiro. Show de bola, galera que estava acompanhando aqui a gente até aqui esse tempo. Renato Pereira, valeu, Renato. Show de bola aqui. Falando que tá o link do material na descrição do vídeo. Não sei o que aconteceu com a minha luz aqui. Eu acho que eu virei um pouco para cá e ela ficou meio estranha aqui. Beleza, depois eu aumento isso aqui. Galera, super prazer aí, galera que estava me acompanhando. Espero que vocês tenham curtido. Semana que vem tem mais aula. A gente continuando aí o curso do BRB. Beijão pra vocês. É, prazerzaço estar aqui com vocês. A Carla, ó, obrigado pra você, Carla. Valeu. É, galera que ainda não me segue, me siga lá no Instagram, no Face, no YouTube, no Telegram. Só me mandar mensagem lá, vamos conversando. E é isso aí, galera. Um grande abraço, boa noite pra vocês. Valeu, Daniele. Valeu, pessoal que estava até o fim aí. Até a próxima. Beijão para vocês. Tchau, tchau.